Salve, meu povo! Aqui é o Ferrez. Sejam bem-vindos ao canal. E hoje nós vamos falar de por que os bolsonaristas são 30% e nós somos 10%. Beleza? Vem comigo. Salve, rapa! Se você é novo aqui no canal, aproveita, se inscreve aí, comenta, deixa seu comentário, beleza? Se você já é sido frequentador, frequentadora, seja bem-vindo mais uma vez. Hoje nós vamos falar um pouquinho de política, que faz tempo que eu não falo, eu consegui fugir do tema, fui para outra galáxia, voltei, fui fazer brinquedo, fui fazer roupa, certo? Fui fazer livros, quadrinhos, mas a gente sempre tá com o pé ali, né, tematizando a questão da política, até para poder, né, mano, injetar consciência e também dar o ponto de vista que às vezes as pessoas não têm aí na vivência delas, né? Elas não têm ali aquele ponto de vista que às vezes a gente tem, né, na quebrada. Então é o seguinte, rapa, eu queria falar principalmente dessa questão dos 70%. Somos 70%. Eu queria muito que a gente fosse 70%. Acho que eu sou o cara junto com vocês aí, que são os que mais quer que seja 70%. Mas não é realidade, rapa. Na questão do Brasil estar dividido em mais ou menos 30% com o Bolsonaro, esse maniqueísmo terrível, com essa política horrível que ele faz, agora com as denúncias de roubo, com as denúncias de envolvimento na questão da vacina, né? Então você vê que o negócio vai apodrecendo, a gente vai ficar muito triste, se ainda nem for questão ideológica, já estamos tristes, mas imagina se for questão financeira, se por causa de dinheiro que morreu todas as pessoas. Nossa, mano, acho que vai ser um impacto muito grande. Mas sempre nas pesquisas se fala que ele tem 30% tal, do apoio das pessoas e tal. E aí se surgiu a campanha dos 70%, né? Todo mundo usando hashtag, todo mundo falando. Eu achei bonito pra caramba. Mas, rapa, vamos trocar ideia só nós aqui? Não é 70%, mano. Não é o que a gente vê na rua. Não é o que a gente vê na família. Não é o que a gente vê na televisão, tá ligado? Não é o que a gente vê aqui no WhatsApp. Ah, Ferrez, mas o WhatsApp tem a contaminação dos caras. Beleza, mano. E o resto da vivência que a gente tem na rua? Como que você pode dizer que nós somos 70%, mano? Se você tá três caras aqui prestando serviço, e aí dois dos caras é bolsonarista, mano. Se a gente sai num rolê de 13 pessoas que falaram que estavam junto com você, 10, mano, tem o mesmo ponto de vista do cara. Como nós podemos falar que somos 70% se os nossos vizinhos fazem festas, mano? Tá ligado? Com 70, 80 convidados, mano. Na nossa cara, mano. Como que a gente é esse 70%, rapa? Esses 12 mil motoqueiros, tá ligado? Que foram no encontro do presidente, tá ligado? Que foram homenagear ele só aqui em São Paulo. Cadê os 70% desses caras, né, mano? Eles estão lá, velho. Ah, mas não representa toda a categoria. Beleza, mas tá lá. E eu aqui eu vou chamar vocês pra pensar outra questão, tá ligado? São 12 mil pessoas aí que juntou grupo de motociclista, motoboy, motoqueiro, grupo daqueles caras motoqueiros de jaqueta, pá, os caras que faz as gangues ali, meio no estilo dos Estados Unidos, né, mas faz os clubes de motoqueiro. Inclusive tem muitos caras desses que não são apoiadores, ainda bem, mas, mano, foram metidos no bolo ali, estão até com vergonha, até saíram, né, desses clubes, então muita gente saiu. Mas junta aí 12 mil pessoas insatisfeitas, mano, com a vida do próximo, com a felicidade do próximo. Porque pra apoiar o Bolsonaro, você tem que ser insatisfeito com a vida do outro, tá ligado? Não só com a sua só não basta. Gente do rock, gente do movimento punk, infelizmente, nossa, que loucura, né, mano? Gente do rap também, muita gente da quebrada, que não é nem do punk, nem do rap, nem da literatura marginal, nada. É gente da quebrada só, tá ligado? Que tá ali, que não tem envolvimento com cultura. Agora, eu convido vocês a refletir, mano. Por isso que eu fiz esse vídeo. 10% é a média que nós somos. Não, Ferrez, mas diz que se o Lula se candidatar, ele ganha na primeira. Lindo, legal e elegante. Luiz Inácio Lula da Silva é outra fita, mano. Não quer dizer, tá ligado, que se nós somos 70% que estamos votando nele. Ele é um fator diferenciado, tá ligado? Ele tem um jeito de falar com a população, tudo, que faz os votos serem computados para ele. O que ele fez também na outra administração. Ah, mas ele também foi envolvido. Beleza, mas aí, ó, o juiz caiu, o cara tá aí hoje, né? É, quem sou eu para defender, né, rapa? Isso é uma ideia mais profunda para uma hora nós trocar aqui, né? Uma ideia mais profunda do que proibir até na eleição de falar o nome do cara. Outro candidato não podia falar. Para quê? Para manipular em prol do voto desse coisa que tá aí, né? O inominável, né? Agora, se tem 12 mil pessoas que pega moto, pega bike, tudo e vai apoiar esse cara, é um fator assustador. Porque ele pode colocar esse time, quando for para funcionar agora na eleição,
de verdade, que foi liberado o palanque, tudo, imagina, ele pode colocar esse time para funcionar. E nós temos como juntar 12 mil pessoas de uma categoria só para poder fazer isso? Será que nós temos isso? Será que nós, com os nossos 10%, pô, Ferrez, é pouco 10%, acho que você tá sendo negativo, tá ligado? Você tá pensando negativo e tal. Rapaz, é o meu ponto de vista, mano. Nós somos 10%, mano. Vai trocar ideia com a maioria da população, não quer nem saber de política. E se o cara quer saber, ele tem pensamentos confusos, mano. Você vai trocar ideia com o cara, ele é contra o bagulho, daqui a pouco você troca um pouquinho de ideia, ele é a favor, mas ele é meio contra. Quantas pessoas nós conhecemos dentro da família que diz que participa dos nossos pontos de vista e foi lá e votou no cara e é capaz de votar de novo? Entendeu? Então nós não somos esse negócio de 70%, nós temos muito trabalho a fazer, rapaz. E esse vídeo ele é mais do que isso, mais do que falar de números, é te convidar a fazer parte desse trabalho. Nós não podemos ser ausentes, não podemos ser neutros, não podemos não participar. Quando o cara fala, ah, eu não gosto de debater política, eu falo, irmão, então você já pende para a direita, se você não gosta de debater política. Morreu 500 mil de pessoas no Brasil, inclusive por causa da maioria dessa política, porque foi o negacionismo, a falta de incentivo à vacina, a desinformação criada pelo governo, que fez essas pessoas, na sua maioria, morrerem. Não é a pandemia. O cara fala, o escrotíssimo presidente, que ele não fechou nenhum comércio. Sim, ele faliu, ele fechou, ele boicotou, ele exterminou esses comércios, sim. Ele só pediu para as pessoas não pararem de trabalhar. Não quer dizer que ele não fechou os comércios. Faltando incentivo para os pequenos empresários, para os microempreendedores de periferia, os microempresários de quebrado ou fora dela. Faltou incentivo. Também, o governador também foi ausente. Mas o presidente não puxou o bonde da informação. Hoje nós estamos morrendo aos milhares por falta de informação. A informação confusa que não chega nas pessoas. E essa mesma informação confusa, essa mesma desinformação é o que vai fazer eleger o cara de novo se a gente não tomar cuidado e a gente tiver a arrogância de dizer que nós somos 70%. Eu não vejo esses 70% nas ruas, eu não vejo esses 70% nas minhas redes sociais, tá? Você às vezes está vivendo dentro de uma bolha que você quer acreditar naquilo ali, na sua bolha, na sua informação. A realidade das ruas são outras, a realidade das pessoas são outras. Para você estimular o ódio de uma pessoa e ela fazer um voto errado novamente é muito mais rápido do que você imagina. Então a gente tem um grande trabalho pela frente, tá ligado? Antes da gente pôr hashtag 70%, eu queria muito ser otimista, eu queria muito vestir essa camisa que vocês vestem, mas a realidade que eu pertenço no dia a dia, com as pessoas que eu ando, tá ligado? Eu ponho minha máscara, vou fazer os eventos da quebrada que eu tenho que distribuir as coisas, a distribuição de cesta básica, os eventos das quebradas que a gente está ajudando, a questão do Lídia, a questão do Tupi, aí a gente vai para os lugares dentro das quebradas da Zona Sul, quando eu vou para Aracati, quando eu vou para Santo Eduardo, quando eu venho para cá, para o Paraíso, direto eu estou no Parque Paraíso também, esses rolês todos, todo mundo à minha volta, eu tiro 10% que pensa igual eu, o restante não pensa igual. Não compactua e fica até calado quando eu falo muitas vezes ou quando pessoas iguais a mim falam desse ponto de vista político, tá ligado? Que o Brasil merecia ser igual para todos, que o Brasil isso e aquilo. Eles não compactuam com isso. Nós não somos 70%, rapa. Não se ilude, mano. Se não for o fator Lula para poder entrar na eleição e competir com esse cara, se não for ele, se os caras não acharem algo para poder derrubar ele até lá, Deus me livre, né? Mas vamos supor que se os caras fizerem isso, nós estamos perdidos, porque nós não temos esse 70% aí que todo mundo está falando, tá ligado? Então, um candidato tem que jogar esperança nele, mas temos que fortificar outras campanhas também, para governador quando tiver, para prefeito quando tiver, para deputado, para senador, tá ligado? Principalmente porque eles estão se articulando o tempo todo para fazer o nosso mal, e a gente não consegue se articular para prover o bem do outro. Aí quando a gente vai fazer um trabalho social, o engajamento que tem é muito fraco. Esses dias eu discuti até dentro da minha instituição, porque eu falei, meu, se vocês não marcam as coisas positivas que a instituição faz, imagina quem vai marcar? Bolsonarista? Cara de direita? Né? Então é muito complicado a gente conseguir engajamento para as coisas positivas. Só quem mexe com o projeto social, com pessoas o tempo todo, sabe o peso que a gente carrega e o tipo de problema que a gente tem, tá ligado? Pelos pontos de vista, pelo trabalho social que é feito, a gente sabe. Então eu queria trocar essa ideia com vocês, queria que vocês deixassem no comentário. Você acha que nós somos 10%, 20%, 15%? Porque 70%, rapaz, de verdade, não acredito, tá bom? Mas eu queria ouvir vocês, deixe seus comentários aí, por favor.
Para terminar, eu queria lembrar que a gente tem uma campanha do Apoia-se, que mantém a estrutura desse canal, que mantém as pessoas que trabalham aqui comigo e que também dão espaço para mim fazer meus trabalhos, tanto na quebrada como no social. Dá um pouco de respiro para mim, né, mano? Esse dinheiro é muito bem-vindo. Tá bom? Então entra na campanha do Apoia-se aí, se você puder, e fortalece nós. Estou voltando essa semana para falar de livros e quadrinhos logo, logo. Tamo junto, rapa. É nóis.